e ela pode sacar em qualquer parte da mesa adversária. Trabalho da Ana Isaac. Ataca com pouca velocidade na cabeça. Resposta também vem de cabeça da Paulina Lezac, também com pouca velocidade. Ataque firme na diagonal, agora trabalhando bem a Ana Isaac para fazer 2-0, Pet. Muita dificuldade da polonesa de encaixar o primeiro serviço. Ana Isaac de cabeça. Paulina vai para o terceiro toque também de cabeça. Ana tentou o primeiro toque, não deu. Se conseguisse dominar, não poderia atacar de novo com a cabeça. 9-5. Complica a recepção da Paulina Lezac. Consegue mandar para o outro lado de cabeça. Ana Isaac prepara o toque na diagonal. Mais um head ball, mais uma bola na quina. E agora, com o erro de saque no segundo serviço, termina o primeiro set. Muita dificuldade no saque para Paulina Lezac da Polônia. Ana Isaac. Mudando a estratégia, vai com o joelho agora. Paulina de cabeça. Ana Isaac, bola cruzada. Complica a vida da Paulina, fica afastada da mesa. Consegue devolver. Ana. De cabeça sem muita velocidade mais uma vez para a húngara. Acabou se atrapalhando no terceiro toque. Seis a seis na decisão. Ana ataca com a cabeça. Paulina, também de cabeça, manda para o lado de lá. Ana Isaac, agora não pode com a cabeça. Buscou o pé direito na bola cruzada e deu certo. Preparou a jogada muito bem, levantou na altura certa. Olha aí, sem invasão nenhuma. E vai com sola do pé. O juiz chama a bola daqui. E volta o ponto. 8 a 6. Toque de cabeça, bola curta da Ana Isaac. Paulina consegue acelerar na diagonal. Complica a vida da Ana Isaac e fica afastada da mesa. Paulina, de cabeça, mais uma bola curta. Ana, segundo toque, vai para o terceiro e a bola não volta. Faltou força. Tem a vantagem no set e tem a vantagem no jogo também, porque venceu o primeiro. Paulina de cabeça, tentou mais uma bola curta. Essa estratégia tem funcionado muito pouco para ela, hein? No Mundial de 2021. Belo saque para terminar o jogo. Ana Isaac da Hungria conquista o ouro no Mundial de Tecpol. Representando a escola fortíssima da Hungria. A vibração com os treinadores. Um país super vencedor em tão pouco tempo na modalidade. Tem mais uma medalha de ouro agora na sua prateleira, Pet. Dessa vez no feminino, com a Ana Isaac vencendo por 2-0.